Obrigado pelas palmas. Boa noite, Belém do Pará. Boa noite, galera do Estivadapa. Boa noite, Terroir. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, para dar muita alegria para vocês através da nossa música paraense. E agora eu vou apresentar para vocês uma música que eu fiz ela em homenagem ao povão. Então vou apresentar ela agora. Chama-se Lambada do Povão. Agora eu vou apresentar meus músicos da minha banda. Aí tem na bateria o Antônio, tem no baixo o Daniel, tem na guitarra Pindoba, tem os três metaleiros aí que são umas feras. Tem o Kleber, que é meu filho, sax tenor. Tem o Theo no trompete e o Nilson no trombone. Aí temos aqui os meus três filhos aqui que são vocalistas. É o Maxi, Josete e Amanda. E aqui o vosso amigo de vocês, Bandeirinho do Sax, um dos artistas da terra daqui de Belém do Pará, que está apresentando a nossa música paraense. E agora eu vou apresentar uma música que está fazendo muito sucesso em todo o Brasil. Eu estive em São Paulo, em Araraquara, no mês passado, no dia 15 de junho. Fiz um show lá em Araraquara e apresentei essa música lá, e a galera adorava essa música. Eu vou apresentar agora para vocês. Chama-se Mambo do Prego. Thank you.
Prago. Muito obrigado. Como o tempo é curto, eu quero saber aí quem quer ganhar CD. Quem quer ganhar CD, levante o braço. Agora eu quero saber quem quer ganhar boné. Obrigado. E agora eu vou apresentar uma música. Chama-se Melô da Cachaça. Quem gosta de cachaça é agora. Vou tomar uma pingazinha gostosa aí. Vai pegar agora. Thank you.
Obrigado. Eu vou tocar para vocês uma música que é muito conhecida. É uma música de Pérez Prado. Chama-se Mambo Jambo. É uma música muito bonita. Vou apresentar para vocês. Mambo Jambo.